Roosevelt Potter aqui de novo para enfrentar mais um boss com ele, Shrek, aí no Dark Souls 3. Esse ogrinho tão bonito, galerinha, tão simpático aí dos desenhos animados, é o Shrek. E vamos para mais um boss, vamos enfrentar Aldred, ou Devorador de Deuses. Vamos lá, vamos partir, galera, vamos que vamos, vamos para o Aldred. Lembrando, galerinha, chinelada no joinha. Isso aí, galerinha. Lembrando aí da chinelada no joinha, beleza? E vambora. Bom, começar usando os paranoizados aqui. Proteção nas profundezas. Passar um seralzinho. Isso aqui também, vamos que vamos. Aldrich, o devorador de Deus. Com as flechas. Vitória dele, Shrek! Mais uma vitória desse belo ogro, galerinha! Vambora, parte pro próximo. Shrek matando todos os bosses aí. No próximo a gente retorna com mais Shrek, galera! E fui!